O câmera não fala, ele apenas grava. Tá em quinto lugar. Vamos lá, rapaz. Força nisso. Será que eu consigo? Alguém ia correndo pra tirar e empurrei ele. Saiu da pista. O piloto. Primeirão, hein? Não, segundão. Essa corrida vai ser longa, hein, meu? Mas vou esperar pra ver. Vamos ver, vamos esperar. Se concentra na corrida. Esqueça a câmera. Essa curva é muito difícil de fazer. Você acaba saindo da pista. Na curva. Sabia? Sabia. Só na curva você pode sair da pista. Tem que ficar na pista aí, meu. Acostamento. Tô vendo um cara na sua frente aí. É ele. Sai da frente, tranqueira. Eu tô numa... Eu...
joguei o corredor pra trás. Joguei o corredor pra trás. E agora eu tô na cola desse pano. Tá vendo? Tô vindo lá. Porque eu tô dando voltas de volta. Décima primeira volta, vamos lá. Última volta. Toda atenção é pouca. Ah, vamos lá, preste atenção. Olha a bandeirada.